Store, quer também no Google Play, saiba tudo o que acontece no Benfica, agora com uma nova app, com uma imagem e a experiência. Vai descer, tranquilo.
calma, calma, calma.
Benfica marca o nosso capitão com o número 30! 30! 30! Gol do Sport Lisboa e Benfica marca com o número 27! Sorte, meu! Como é que se faz? Cruzei na bola!